quando ele estiver dormindo, tirarei sua costela e colocarei carne no lugar. E da sua costela farei uma mulher que levarei a Adão. Meu nome é mulher. Disseram que eu nasci do homem, mas a natureza me mostrou que a verdade é outra. O homem é que nasce da mulher. Foi o homem que nasceu da mulher ou foi a mulher que nasceu do homem? Sei não, eu acho que primeiro veio a mulher. O que é natural? O que é natural? Nascer de uma mulher. Nascer de uma mulher. Exato. Então o homem nasceu da mulher ou foi a mulher que nasceu do homem? Pela história, pela religião é diferente. Hã? E pra você o que, que vale mais, a religião ou o natural que você diz? O natural. Mulher que nasceu do homem. Você nasceu de um homem? Dizem, não sei. Você nasceu de quem? Ah, diretamente da minha mãe. De mulher? De mulher. E a tua mãe nasceu de mulher ou de homem? Mulher. Teu pai nasceu de mulher ou de homem? Meu pai nasceu de uma mulher. Você no paraíso morderia também a maçã? Não. Não? Por que não? Por que não? Pecado. É. Por que a Eva quis comer a maçã da sabedoria? Ah, porque curiosidade, né, pra experimentar, e ela sacou que era gostoso, né? Comia só a maçã, eu comia tudo logo. Porque ela desejou ter a vida do mundo. Ela não sabia. A serpente disse aquilo, ela ouviu. Luxo para todos, maçã para todos. Você, mulher, darás luz aos filhos com dor. Cobrarei o seu trabalho e serás dominada pelo homem. E você, homem, a terra será maldita por sua causa. Tirarás da terra, com o suor do seu rosto, o pão vosso de cada dia. Do pó veio ao pó retornará. Pomba gira jamucangue, ia ia orerê. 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 Pomba girai, pomba girai, pomba girai, pomba gira jamucanga, pomba girai, pomba gira jamucangue, ia ia orerê, pomba gira jamucangue, ia ia orerê, pomba gira jamucangue, ia ia orerê, pomba gira jamucangue. Se cobra muito pra gente em cima do corpo, eu acho, tem que ser bonita. Tem que ser perfeita. Isso atrapalha demais a gente em todas as coisas, porque, inclusive, mexe numa coisa que é fundamental para qualquer pessoa, que é a própria identidade corporal. É mais uma das coisas de desvalorização da mulher, porque se você nunca tem o corpo ideal e você está sempre imaginando que o teu cara, sei lá o quê, está esperando aquele corpo ideal, você está sempre inferior, em situação de expectativa, de ansiedade. Por que as mulheres são tão ansiosas? Em geral, a ansiedade é uma coisa muito comum nas mulheres. Essa coisa de ficar sempre insatisfeita com o que é. Porque o modelo do que deveria ser está tão distante e é tão pressionante o tempo inteiro. Estão sempre cobrando isso da gente o tempo inteiro. O que vocês gostam mais na mulher? Tudo. Tudo? O bumbum. Caráter. É uma coisa excelente da mulher. Caráter. O caráter. O caráter? O caráter do bumbum? Como é que você acha que a mulher sente vendo o seu valor como ser humano reduzido a pedaços do seu corpo, como peito, bunda, assim, tão valorizado nos comerciais, nas revistas? Como é que ela vê? Como é que você acha que ela se sente? Eu acho que ela adora, né? Porque quem dera se todas tivessem, né? Aquele peito bonito, ou o bumbum bonito pra mostrar.
Eu acho que ela adora, acho que faz parte dela. Então o senhor gosta do bumbum, me diga o seguinte. Diga. O que o senhor acha? Se de repente as mulheres começarem a falar do tamanho do peru do homem. Não, eu gosto daquele ali porque tem pau grande e tal. O homem fica frustrado, né? Ridículo, ridículo. Não tem sentido isso. Porque o homem vale por tudo que ele é, cabeça, corpo, tudo. Não é só uma coisa. O homem ia se sentir muito mal, mas eles costumam fazer isso nas guerras, assim, quem tem o canhão maior, a bomba maior, é uma guerra de pau, né? Meu filho, chegou a hora de você ser homem e vencer na vida. Minha filha, já chegou a hora de você encontrar um homem pra arrumar a sua vida. Um homem forte, um homem muito forte. Você tem que ser frágil, cuidar da casa e dos filhos e proporcionar todas as condições para que o homem possa ser feliz. Um homem com H maiúsculo. Preciso ter uma profissão, preciso ter uma profissão. Secretária, professora primária, madame, empregada doméstica, aeromoça, miss. Não gosto de nada disso. Sabe de que eu gosto? Mulher da comédia? É. Descobri minha profissão! Nunca, nunca mais repita essa palavra. Mas mamãe, o que, que tem de mais ser mulher da comédia? Já disse pra você não repetir essa palavra! Mas o que, que quer dizer mulher da comédia? A senhora sabe o que quer dizer mulher da comédia? Não. O que, que você acha que deve ser mulher da comédia? Não sei, não. Mas mulher que da sugere? Comédia? Não tenho ideia. Não tem ideia? Não. Mulher da comédia é você. Eu sou mulher da Pronto. Comédia. Mulher da comédia é comediante. Homem forte! Ai, homem forte, eu te procurei pelo caminho inteiro. Ah, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? O que você tá fazendo aí? Tô dando uma cuidadinha aqui no meu físico de terror, né? Uma malhadinha aí. Ai, mas o que é? O que é, homem forte? Eu queria saber, o que quer dizer mulher da comédia? Ah, mulher da comédia deve ser uma mulher engraçada. Não é não, homem forte. Não, é? Eu falei esse nome pra minha mãe, ela fez uma cara horrível, disse pra eu nunca mais repetir essa palavra. Bom, então, nesse caso, vamos procurar no dicionário. Quer ver? Eu tenho a força! Tá aqui. Dicionário. Quer ver aí? Mulher da comédia. Mulher da comédia. Meretriz. Não! Não! Não!
atriz, não! Eu não quero mais ser mulher da comédia. Eu quero ser uma mulher dama. Mulher dama, mulher dama. Vamos ver, mulher, por aqui, não. Dedo, vem pra cá. Dedo, dedão, doidão. Aqui, mulher dama. Mulher dama. Meretriz. Mas ser uma mulher dama, pronto. Eu quero ser uma mulher comum, uma mulher da rua, da rua. Vem, uma mulher da rua. Mulher da rua. Meretriz. Não é possível! Vem aqui, esse homem da rua quer dizer meretriz, vem. Não, não, não. Vem aqui, vem aqui. Homem. Macaco. Camelo. Homem da rua. Da rua. Indivíduo considerado como representativo dos interesses e opiniões do homem comum. Isso é um preconceito contra a mulher. Isso é um preconceito mesmo contra a mulher. Realmente, eu prometo defender as mulheres em todos os seus direitos como homem público e político que sou. Político é homem público? Sim. Pode não ser se é um cientista político. Se ele é um politólogo, ele é apenas um acadêmico. Se ele é um atuante, ele é um político e é um homem público. O homem público não é mais nem menos do que um defensor da sociedade, né? Então eu vou ser uma mulher pública! Porque eu vou defender os direitos da mulher de ser da comédia sem ser meretriz, de ser dama sem ser meretriz, de ser da rua sem ser meretriz, de ser público. O que é mulher pública? Você está fazendo uma pergunta que eu não vou responder nos termos em que eu estou imaginando que você não perguntou. Se você perguntou, eu não respondo. Agora, se você perguntou, também eu não respondo. Porque isso é uma expressão corrente em todas as línguas e não é uma expressão que convenha nem a uma moça com você perguntar, nem a um homem com eu responder, viu? Homem forte, o que quer dizer mulher pública? Não sei. Mulher pública. Mulher pública. Meretriz. O senhor acha certa a definição do dicionário que diz que mulher pública é meretriz? Eu não dei opino sobre esse assunto. Eu me recuso a opinar sobre esse assunto, viu? Vocês, homens, é que são responsáveis por todo esse preconceito contra a mulher! Eu? Eu odeio vocês! Você já bateu mulher? Já. Já? Por quê? Hein? Por quê? Incompatibilidade de gênero. O que você acha que a mulher deve fazer quando um homem bate nela? Hein? Bater. Não sei. Depende do motivo. Ficar calada. Ficar calada, é isso mesmo? É, ficar calada. Ela tem que ficar calada. Ela tem que ficar calada. Ficar calada. Estão pensando que eu sou palhaço. Estão pensando que eu sou palhaço. Palhaço. Já apanhou? Não, nunca. Já bateu? Não. Também não, mas mais apanha, mais gosta. Eita, Nelson Rodrigues! O que você acha que a mulher deve fazer quando o homem bate nela? Bate nele também. Dizem que o homem gosta de apanhar, é verdade? Sim, mentira. Hein? Vem cá. Você já apanhou alguma vez? Nenhuma. Ah, eu acho que ele tem que responder na altura. Porque um homem apanhar de mulher, para com isso, hein? Já apanhou de mulher, Chiquinho? Da minha, já. Da tua? Já. O que você acha que o homem deve fazer quando apanha de mulher? Nada, apanhar e ficar por isso mesmo. O que é que vai fazer? Vai matar a pobrezinha? Não pode, de jeito nenhum. Você gostou quando ela bateu? Não, saí todo arranhado, né, rapaz? Quando a mulher bate no homem, o que que ele deve fazer? Beija ela. Legal, é. Eu vou me embora. Mas peraí, calma, olha. Eu sou homem e você é mulher, né? A gente tem que viver em harmonia. Nunca o homem e a mulher vão viver em harmonia dentro de um mundo tão masculino. Mas logo agora que eu tava começando a gostar de você. Agora é tarde. A bela adormecida acordou e achou um saco ficar tanto tempo no caixão de vidro. Tchau, homem forte. Thank you.
Santos, né? Eu também. Por que será que fizeram o mundo desse jeito, hein? Ou você faz o discurso geral dos hábitos e costumes do mundo masculino, fazer aquele discurso que eu considero tradicional e careta num determinado momento, aí você até que não é muito incomodada. Mas à medida em que você começa a discutir, quer dizer, a suscitar dúvidas entre essa relação homem-mulher, põe tudo quanto é radical, é feminista, é feminina demais, aquela coisa toda. Na política, então, você encontra essa dificuldade porque é um mundo muito comum aos homens e pouco comum às mulheres. Então você vai encontrar uma dificuldade quando você tem a pretensão até de colocar os problemas específicos. No caso, a mulher. Meu Deus, de quem que é a culpa? De quem é a culpa? De quem é a culpa? De quem é a culpa? A culpa é do homem? A culpa é do homem? Me diz, a culpa é do homem? Mas a culpa da situação da mulher, a culpa é do homem? Não. Não. A culpa da mulher não é do homem, nem a culpa do homem é da mulher. É todos os seres. Você faz o quê? Ah, eu fico andando pela rua, sou mensageiro. Você acha legal menina ser mensageira? Não. Por que que não? Ah, menina não pode andar aí pela rua sozinha, só anda com a mãe, essas coisas assim. Mas por que que menina anda com a mãe e menino não anda com a mãe? Não sei, né? A mãe tem medo. Você acha que tem alguma coisa estranha entre esse negócio de ser homem, ser mulher? Você acha que isso está tudo... é assim que tem que ser? É assim que está certo? Não sei. Eu só não sei dizer, não. O erro é dos dois lados, do homem e da mulher. Porque quem educa o homem, 90% é a mulher. Olha, de racista e de machista, todos nós temos um pouco. Então nós estamos num processo de transição para que a gente possa realmente fazer com que não sejamos racista nem machista. Porque você acaba de dizer aí que nós mulheres somos machistas e passamos isso para nossos filhos. Eu assumo isto, porque nós, na nossa sociedade, o nosso sistema competente fez muito mais as mulheres serem homens do que serem mulheres, fez muito mais os negros serem brancos do que serem... Então eu vou encontrar negro que não tem essa consciência da sua negritude, como vou encontrar mulheres que não têm consciência da feminilidade dela. Então ela vai ter, num determinado momento, um comportamento tão machista quanto do homem. Eu vou ter um comportamento do negro tão racista quanto do branco. Isso é lógico. Agora, só porque essas coisas existem, eu tenho o direito de avançar nesse processo. Eu não quero continuar sendo isso. Então, dizer que eu não sou machista, como sou, eu sou autoritária, eu sou. Porque o mundo em que eu vivo, sabe, me transformou de uma tal maneira nessas coisas, e que eu, por não aceitar essa situação, eu quero mudar, mas essa coisa existe. Como não existe? Eu acho que lugar de mulher é caro, cuidando da casa, cuidando do marido, né, da comidinha, tudo, todo. Isso é um problema, tá vendo? Ah, lugar de mulher é na cozinha? Eu acho, né? No meu ponto de vista. Eu tô fazendo uma pesquisa aqui. Me disseram que mulher não sabe dirigir, é verdade? É nada. Eu tava fazendo uma manobra pra colocar o carro, né? No estacionamento, ele pensava que eu... Você concorda que mulher não sabe dirigir? Não, concordo não. Quem é mais barbeiro, homem ou mulher? Quer dizer, nenhum dos dois. Eu acho que a mulher dirige bem também igual o homem, né? Amigo, você tá com medo da mulher? Hum? Tá com medo da mulher? Não, não. Mas essa mulher aqui é uma autoridade. Ah, eu respeito ela como autoridade. A senhora acha que guarda de trânsito mulher funciona? Funciona. E bem. Mais do que homem? Mais do que homem. Você acha que guarda de trânsito mulher funciona? Funciona bem. Mais do que homem? Exato. Eu gosto demais do trabalho dela. Você tá com medo, danada? Não, não, não. Não era pra isso, não. Elas trabalham delicadamente. Se fosse os homens, eu tinha mandado tirar. Elas trabalham delicadamente. A mesma liberdade do homem, não, a mulher não deve ter. Por quê? Hein? Por quê? Porque homem é homem, mulher é mulher. Tá bom. E liberdade é liberdade, não é? Viu? A mulher não faz o mesmo serviço do homem. Não faz, não? Não. O que ela não faz, por exemplo? Bota uma mulher, leva a pardoca pegar um saco de açúcar, como os homens pegam. Bota uma mulher pra pegar. Você
acha que a mulher tem capacidade para trabalhar no pesado? Tem, depende da mulher, né? Acho que tem. O trabalho doméstico é leve ou é pesado? É pesado demais. Você trabalha fora? Trabalho. Trabalha dentro? Claro. Trabalha dobrado? Exato. Eu em casa, também dependente das condições dela, eu faço tudo em casa. Eu varro a casa, eu lavo os pratos, eu faço tudo. Agora, que a mulher não deve ter o direito do homem, não deve. Por quê? Hein? Por quê? Porque mulher é mulher e homem é homem. Você concorda com esse homem? Não. O que você acha? Eu acho que não existe sexo para fazer alguma coisa, não. Quando a mulher tem que fazer alguma coisa, depende da cabeça dela. Se ela quer fazer, por exemplo, se ela quiser dominar uma indústria, ela domina, só ela ter cabeça. Olha, ela quer falar. Minha cara, eu tô afim de ganhar meu dinheiro com esse negócio aqui, eu não ganho nada. Uai, tô me atrapalhando. Minha vida precisa de um leite dela, esse negócio aqui não dá. Cadê o pai do menino? O pai do menino morreu, mas que aparecer um da praia da leite eu quero. Mas só o leite. O que a senhora acha que falta para a mulher no Brasil? O que está faltando é um homem para dar conta, o governo para dar conta das crianças que estão sofrendo na rua. Mas essa conversa do homem está dizendo que mulher não tem vez, mulher tem vez. Do jeito que os homens têm vez, as mulheres também têm. Que mulher não é cachorro, né? Você votava numa mulher para presidente? Sim, sem dúvida. Essa característica não é para a mulher. A mulher não é um ser político. Eu acho que não deva ser. Quando é que você viu, principalmente no Brasil, uma mulher presidente da República? Nunca vi. Não. Mas eu acredito. O Rodrigues sempre dizia que a mulher é burra. Quase todas as mulheres são burras. Você acha que a mulher independente assusta o homem? Assusta. Bastante. Por quê? Eles têm medo de perder o domínio, né? Domínio sobre as mulheres. Eu acho que assusta bastante. A mulher independente assusta o homem? Não. Não. Em nada? Em nada. Eu acho que o movimento feminista, ele está querendo mudar a história de mais de 1000 anos da noite para o dia. Não tem nada de muito rápido, nós estamos... Gente, é milênio, você pode colocar isso aí, milênio. Submissão, você tem que ter. A nível da comunidade negra, dos indígenas, das mulheres, você pode ver que tem que haver uma revolução cultural. Toda e qualquer conquista que nós temos é um avanço rápido para ele. Sua profissão é de dar prazer ao homem. É. Né? Então eu queria saber como é que é. Você sente prazer em dar prazer ao homem? É, de vez em quando dá para sentir o prazer. O que você gosta mais no homem? O que para você é importante no homem? É importante, mas ele não tem sempre a verdade, a bondade, aquele carinho. E você encontra isso normalmente nos seus fregueses? Ah, 2, 3 espalhados, mas os outros são tudo monstro. Quais são suas alegrias como mulher? Ah, comer bastante, fazer bem minha mente, ficar bem à vontade, ter dinheiro, comida, tudo isso é alegria. O que falta à mulher? A mulher... Falta muita coisa, sair dessa vida, mas não tem jeito. Você quer sair dessa vida? Ah, nós todos não quer sair, mas não tem condições. Por que não tem? Porque são muitas mulheres. Todas elas são desempregadas, não tem marido. Tem que vir para aqui mesmo para ver se ganha dinheirinho. Em relação à AIDS, né, essa doença que está aí, que a pessoa pega tendo relação sexual, como é que vocês estão se protegendo? Até aqui eu não vi nada. Aí os fregueses que transam com a gente voltam a transar e não apareceu nada. Não apareceu nada o quê? Nada, assim, no corpo da gente, nenhum sintoma. Vocês não estão se cuidando? Não estão usando nada para evitar que aconteça? O que posso usar depois da transação é um vaso de creme, um vaso de sulfa. Outras coisas não podem usar porque nós não fomos médicos para saber o que aquele vai dar, sei lá. A forma que você deveria se proteger é o homem usando um preservativo, né? Camisinha de vento. Ah, já. Eles estão assim mesmo. Todos que vão comigo usam a camisinha. Até melhor porque não me suja nem suja ele, né? É ficar até legal, assim. Você acha esperma sujeira? Eu acho. O senhor transa com mulher menstruada? Não. Por quê? Eu acho que isso é uma nojeira, não dá pra... Não.
minha profissão. Eu quero ser bailarino. Nunca! Isso é coisa de mulher! E não chora que isso também é coisa de mulher! Você acha legal a responsabilidade do homem de carregar o H maiúsculo? Acho. Você acha bom ser cachorro? Você é cachorro ou é cadela? Você acha o H maiúsculo pesado? Não. É duro carregar o H maiúsculo, ser homem com H maiúsculo? Não, eu sou machão com M maiúsculo. Eu sou. E sempre fui. E vou continuar sendo. Ah lá, hein? Ah lá. Comigo não tem esse negócio, não. Eu sou machão e me considero machão. Vou morrer machão. Você acredita que um machão mesmo usa brinco, usa cabelo comprido e faz dança? Nada disso. A senhora gostaria que a sua filha fosse o quê quando crescesse? Ah, sei lá. Professora. Você quer ser o quê quando crescer? Professora. Você tem irmão? Você... Só é sozinha, pequenininha assim? Se você tivesse um irmão, você queria que ele fosse bailarino? Por que não? Ah, porque bailarino só é mulher. Mulher que é bailarina. Bailarino só é mulher? Homem não pode ser bailarino? Não. Você duvida eu dançar um pouquinho pra você? Segura meu sapato aqui. Gostou? Você acha que eu posso ser bailarino? Pode. E o seu irmão podia ser bailarino? Não. E seu pai bailarino? Não. Seu tio bailarino? Não. Seu avô bailarino? Não. Só eu de bailarino? É. Cada um tem uma concepção de ser homem, né? Existem milhões de maneiras de ser homem. Eu acho que ser homem é você ter um caráter, uma personalidade, você ser honesto, você ser direito. Ser homem, você pode ser homem em todos os setores, em todos os esportes, em todos os trabalhos. E você pode não ser homem também, fazendo o que há de mais machista. Quais são suas alegrias como mulher? Ah, tá grávida. De repente eu resolvi ter um filho só. Porque eu achei naquele momento que era mais importante para mim ser mãe. Eu sempre quis ter um filho. Já fiz 4 abortos. A gente tem vivido a história do aborto há milênios, há séculos, completamente isolada, completamente solitária. Como se a gravidez fosse apenas uma questão das mulheres. É como se a gente ficasse grávida só. Então, se você não olha com seriedade, discute com seriedade essa política, essa proposta do aborto vai se perder. Vai colocar-se numa coisa muito moralista, pura e simplesmente, não, o aborto não pode por isso, ou o aborto não deve por aquilo, e acabou-se. E você perde a oportunidade de discutir uma política de saúde que atenda a mulher em todas as suas etapas da sua vida. Se calcula que 5 milhões de mulheres fazem aborto por ano no Brasil. 5 milhões é um cálculo baixo, das quais 300 a 400 mil morrem em decorrência de problemas causados pelo aborto. Então isso não é mais um problema das mulheres, isso é um problema de saúde pública. Isso é um problema do Estado também. O Estado tem que se posicionar. Tem aí a questão, passando pela gravidez, a questão do estupro, por exemplo. Principalmente quem tem trabalho com mulheres na comunidade. É um negócio de louco. O que tem de filha com irmão, quer dizer, ela teve um irmão porque é do pai, é do padrasto, é do primo, é do irmão. A gente sabe, a gente que vive. Eu conheço uma porção que tem, não tem um não, tem 2, 3, 4. Que ninguém denuncia. Uma vez lá, o vizinho vai lá e denuncia porque a mulher, a opressão, a submissão é tão grande que ela não sai. Ela fica ali convivendo com aquela coisa horrorosa para ela, essa violência terrível. Aí você vai, não pode abortar. Quer dizer, e atrás disso tem vários interesses. Porque quem está dizendo que é contra, que não aborta, mas ele tem a clínica dele na clandestinidade lá e faturando. O que falta, então, para o homem e a mulher viverem em harmonia? Justamente um respeitar mais a vontade do outro.
entender mais o objetivo do outro, se dar mais. Eu acho que isso teria que ser, digamos, a modificação fundamental na ideologia da humanidade. Quer dizer, um sistema educacional que valorizasse o desenvolvimento desse sentimento, de consideração e solidariedade com o outro, né? Que não é o que acontece, né? A ideologia que valoriza o lucro, né? A ideologia capitalista, é uma ideologia que ensina você a derrotar o outro, né? E não ser babaca de ser solidário com o outro. Yeah.